Nas sombras eternas do reino de Eldória, onde florestas ancestrais se entrelaçavam com as montanhas cobertas de névoa azulada, erguia-se o Forte de Prata, lar do clã Lycan. O ar carregava o cheiro úmido de pinheiros antigos e o sussurro distante de uivos que ecoavam pelas ravinas geladas. Era um lugar de selvageria contida, onde os lobos humanoides reinavam sob a lua cheia, seus corpos musculosos marcados por cicatrizes de batalhas antigas contra as trevas. Ali, a humilde serva Elara varria os salões de pedra fria, suas mãos calejadas pelo trabalho incessante, o coração apertado por um segredo que ardia como brasa em seu peito. Elara havia chegado ao forte há 3 invernos, vendida por sua família empobrecida nas vilas periféricas de Eldória. Aos 19 anos, ela era uma visão de delicadeza em meio à brutalidade. Cabelos castanhos ondulados que caíam como cachoeiras sobre os ombros, olhos verdes que capturavam a luz da lua como esmeraldas polidas, e uma pele pálida salpicada de sardas, marcada apenas pelas durezas da vida. Vestia o uniforme simples das servas, um vestido de lã cinzenta, puído nas bainhas, que mal aquecia seu corpo esguio contra o vento cortante que invadia as janelas altas. Seu dia começava antes do amanhecer, acendendo fogueiras nos salões comuns e preparando as refeições para os guerreiros Lycan. Eles eram ferozes, com presas afiadas e olhares predatórios. Mas Elara aprendera a navegar entre eles com uma graça silenciosa. No entanto, era o rei Lycan, Thorn, quem ocupava seus pensamentos mais profundos, alto e imponente, com cabelos negros desgrenhados que roçavam os ombros largos, olhos âmbar que brilhavam como fogo sob a lua e uma presença que fazia o ar vibrar com poder primal. Ele governava com justiça feroz, unindo clãs dispersos contra as ameaças das sombras eternas. Tudo começara numa noite de caçada, meses atrás. Elara fora enviada para levar vinho aos caçadores que retornavam das florestas escuras. Thorn, ferido por uma emboscada de bandidos noturnos, tropeçara no caminho de volta. Ela o encontrara caído contra uma rocha musgosa, o peito arfando, sangue escorrendo de um corte profundo no braço. Sem hesitar, rasgara a bainha de seu vestido para estancar o ferimento, murmurando palavras de conforto enquanto ele recuperava as forças. "Você não tem medo de mim, pequena serva?" rosnara ele, a voz rouca como o trovejar de uma tempestade, os olhos fixos nos dela, com uma intensidade que a fez tremer. "Medo é para os tolos que fogem da escuridão", respondera ela, a voz firme apesar do coração disparado. "E a escuridão em você não é só trevas, meu rei." Desde então algo mudara. Thorn a notara. Ele a chamava para tarefas próximas, arrumar sua câmara real, com suas peles de lobo estendidas sobre o chão de pedra e troféus de presas pendurados nas paredes, e seus olhares se demoravam mais do que o necessário. Elara sentia o calor subir às bochechas sempre que ele se aproximava, o cheiro almiscarado de sua pele, misturado ao aroma de terra úmida e sangue fresco. Em noites quietas, quando o forte dormia sob o manto estrelado, ela sonhava com seus toques, com a possibilidade de uma vida além da servidão. Era amor, ela sabia, um amor proibido que florescia como uma flor noturna em solo árido. Naquela manhã gelada, enquanto o sol pálido lutava para romper a névoa das montanhas, Elara preparava o desjejum na cozinha subterrânea. O fogo crepitava na lareira, lançando sombras dançantes nas paredes úmidas, e o vapor das panelas subia como fantasmas. Seus pensamentos vagavam para Thorn, que partira ao amanhecer para uma reunião com os anciãos do clã. "Ele me prometeu uma palavra hoje", pensou ela, um sorriso tímido curvando seus lábios. Talvez ele finalmente declarasse o que pairava no ar entre eles, uma união que desafiaria as hierarquias rígidas dos Lycan, onde servos raramente ascendiam, mas o destino de Eldoria era tecelado com fios de sangue e alianças sombrias. Rumores chegavam das bordas do reino. O rei vampiro de Noctumbra, Lord Draven, avançava com suas legiões pálidas. Seu reino vizinho, separado por vales amaldiçoados e rios de gelo eterno, era um labirinto de castelos góticos banhados em crepúsculo perpétuo, onde vampiros de linhagens antigas
bebiam da essência da noite. Draven era uma lenda viva, frio como o aço forjado na lua nova, com cabelos prateados que caíam como fios de geada, olhos vermelhos que perfuravam a alma e uma beleza letal que atraía e destruía. Diziam que ele buscava uma noiva para selar uma trégua frágil com os Lycan, uma aliança forjada em tratados ancestrais para evitar uma guerra que engoliria ambos os reinos. Elara ignorava os sussurros enquanto polia as taças de prata. Seu mundo era o forte Thorn e o calor proibido que crescia em seu peito. Mas quando o arauto soou o chifre de alerta do alto das torres, ecoando pelas ravinas como um lamento, o ar mudou. Portadores de mensagens galoparam para o pátio central, suas capas encharcadas pela chuva fina que começava a cair, trazendo notícias que fariam o coração de Elara se partir. Thorn retornou ao meio-dia, o rosto marcado pela fadiga, os músculos tensos sob a armadura de couro reforçado. Ele a encontrou na cozinha, dispensando os outros servos com um gesto. Seus olhos âmbar encontraram os dela, e por um momento o mundo se resumiu a eles dois. Elara, murmurou ele, a voz baixa e urgente, aproximando-se até que o calor de seu corpo a envolvesse como um abraço. Há algo que preciso te dizer. Os anciãos. Eles falam de alianças, mas eu não deixarei que nos separem. Ela ergueu o rosto, o coração martelando. O que quer dizer, meu rei? Antes que ele pudesse responder, um trovão distante rolou pelas montanhas, e o chão tremeu levemente. No horizonte, além da névoa, silhuetas esguias emergiam. Vampiros montados em corcéis negros, suas capas vermelhas flamejando como sangue fresco. À frente, cavalgava uma figura imponente, o rei Draven, sua presença gelada como o vento do norte. Elara sentiu um calafrio percorrê-la, sem saber que o destino a reclamava como o preço de uma paz tênue. Seu amor por Thorn era uma faísca. A chegada do vampiro era a tempestade que o apagaria. O pátio central do Forte de Prata fervilhava com o caos controlado dos Lycan. Guerreiros se posicionavam em fileiras irregulares, seus corpos peludos e musculosos tensos, sob as peles grossas, presas à amostra em rosnados baixos que ecoavam como o vento nas ravinas. A chuva fina caía agora com mais insistência, transformando o chão de pedra em um tapete escorregadio de lama e poças que refletiam o céu cinzento. Elara, ainda na cozinha, sentiu o tremor do chifre de alerta reverberar em seus ossos, como se o próprio coração da montanha protestasse contra a intrusão. Thorn a agarrou pelo braço, seus dedos quentes e calejados apertando com uma urgência que a fez ofegar. Seus olhos âmbar, normalmente tão ferozes e protetores, agora carregavam uma sombra de fúria contida, misturada a algo mais profundo, desespero talvez. "Fique atrás de mim", ordenou ele, a voz um rosnado baixo que vibrava em seu peito largo. "Não saia daqui até eu voltar." Ela assentiu, o coração disparado como um coelho encurralado, mas antes que pudesse responder, ele já se virava, saindo da cozinha com passos largos que faziam as panelas tremerem nas prateleiras. Elara o seguiu instintivamente, ignorando o bom senso, esgueirando-se pela porta lateral para o pátio. O ar gelado a atingiu como uma lâmina, encharcando seu vestido cinzento e colando o tecido à pele. Dali, ela viu tudo. Thorn subindo ao estrado de madeira elevada, onde os anciãos do clã se reuniam, suas barbas grisalhas encharcadas e expressões sombrias. A comitiva vampírica avançava devagar, os corcéis negros pisando com cascos que ecoavam como trovões abafados. Eram uma dúzia, talvez, figuras esguias envoltas em capas de veludo negro bordado com fios prateados que capturavam a luz fraca do dia. Suas peles pálidas contrastavam com os olhos que brilhavam como brasas vermelhas na penumbra da chuva. À frente, montado em um garanhão de crina branca como neve fresca, cavalgava Lord Draven, o rei vampiro de Noctumbra. Ele era a encarnação do frio absoluto. Alto e esguio, com uma elegância letal que fazia os Lycan se encolherem instintivamente. Seus cabelos prateados, longos e lisos, chicoteavam ao vento como lâminas de gelo, e sua face era esculpida em linhas afiadas.
maçãs do rosto altas, lábios finos curvados em um sorriso que não chegava aos olhos carmesins, frios como o coração de uma montanha invernal. Vestia uma armadura de couro negro cravejada de rubis que pareciam gotas de sangue congeladas, e ao seu lado um estandarte de Noctumbra tremulava, exibindo um corvo negro sobre uma lua sangrenta. Thorne ergueu a mão, silenciando os rosnados de seus guerreiros. Sua voz ecoou pelo pátio, rouca e desafiadora. Draven de Noctumbra, seu território fica além dos vales amaldiçoados. O que traz você e suas sombras ao Forte de Prata? O rei vampiro desmontou com uma graça fluida, quase sobrenatural, seus movimentos silenciosos como a névoa que subia das ravinas. Ele ergueu o capuz de sua capa, revelando o rosto por completo, e seus olhos varreram o pátio até se fixarem em Thorne. Um sorriso gélido curvou seus lábios, revelando presas afiadas que reluziram brevemente. Alianças antigas, Thorne de Eldória, respondeu ele, a voz suave como seda rasgada, mas carregada de uma autoridade que fazia o ar gelar ainda mais. Os tratados de sangue assinados sob a lua eclipse há séculos nos obrigam a selar a paz. Meu reino sofre com as secas eternas, e o seu com as emboscadas das criaturas das sombras. Uma união beneficiará ambos. Thorne cruzou os braços, os músculos de seus ombros se contraindo sob a camisa encharcada. Fale claro, vampiro. Não desperdice minha paciência com enigmas. Draven inclinou a cabeça, um gesto de cortesia falsa, e então seus olhos, aqueles olhos vermelhos que pareciam sugar a luz, desviaram-se para o lado, procurando algo no pátio. Elara congelou onde estava, semi-escondida atrás de uma coluna de pedra, sentindo o peso daquele olhar como uma carícia indesejada na pele. Ele a encontrou e por um instante o mundo parou. Seus lábios se curvaram mais, como se ele soubesse de um segredo que nem ela compreendia. A prometida, disse Draven simplesmente, como se anunciasse o clima. A serva de linhagem pura, oferecida em troca de trégua. Elara, não é? Sua família a destinou a isso há anos, em troca de proteção para suas vilas. Os anciãos de seu clã ratificaram o acordo esta manhã. Um murmúrio de choque percorreu os Lycan, e Elara sentiu o chão se abrir sob seus pés. Prometida? Ela. Seus pensamentos giravam em pânico. Sua família. Sim, recordava vagamente os sussurros na vila, mas achava que era lenda, um conto para assustar crianças. Thorne virou-se bruscamente, seus olhos encontrando os dela através da chuva, cheios de uma dor que a partiu ao meio. Mentira, rosnou ele, descendo do estrado em 2 saltos, parando a poucos passos de Draven. Seus punhos se cerraram, unhas se alongando em garras. Elara não é moeda de troca. Ela é. Ele parou, as palavras engasgando na garganta. Mas Elara soube o que ele quis dizer. Livre. Minha. Draven riu baixinho, um som que era ao mesmo tempo melodioso e cruel, ecoando como o vento em uma cripta vazia. Ele deu um passo à frente, ignorando a proximidade perigosa dos Lycan, e estendeu a mão enluvada em direção a Elara, como se a invocasse. Venha, pequena, chamou ele, a voz agora um sussurro sedutor que cortava a chuva, carregado de uma promessa sombria. Seu lugar não é mais entre servos e lobos. Noctumbra à espera, com castelos de mármore negro e salões onde a lua nunca se põe. Eu a farei rainha, se assim desejar. Ou algo mais. Íntimo. Elara tremeu, não só pelo frio que se infiltrava em seus ossos, mas pelo terror que subia em sua espinha. O olhar de Draven a prendia, hipnótico, despertando algo primal e confuso em seu peito. Medo, sim, mas também uma curiosidade proibida, como o chamado de uma escuridão que ela nunca explorara. Thorne se colocou entre eles, seu corpo uma barreira de fúria e proteção, mas os anciãos murmuravam agora, suas vozes antigas ecoando as leis do clã. A aliança devia ser honrada, ou a guerra viria. Não toque nela, grunhiu Thorne, aproximando-se de Elara e puxando-a para si, seu braço ao redor de sua cintura, enviando um calor desesperado através de seu corpo gelado. Seus lábios roçaram sua orelha, um sussurro urgente. Eu lutarei por você. Prometo.
Mas enquanto Draven observava, seus olhos vermelhos flamejando com uma fome antiga, Elara soube que a tempestade mal começara. O amor que florescia por Thorn era uma chama frágil. A reivindicação do vampiro era o abismo que a engoliria, forçando-a a escolher entre o calor da selvageria e o gelo de uma eternidade sombria. A chuva caía mais forte, lavando as lágrimas que ela não ousava derramar. Rio Forte pareceu encolher ao seu redor, como se as montanhas de Eldória já sentissem a perda iminente. A chuva martelava o teto de palha do salão principal do Forte de Prata, um ritmo incessante que ecoava o pulsar acelerado no peito de Elara. O ar estava carregado de umidade e tensão, o cheiro de terra molhada misturando-se ao odor almiscarado dos Lycan reunidos. As tochas nas paredes de pedra crepitavam, lançando sombras alongadas que dançavam como espectros sobre os rostos ferozes dos guerreiros. Elara ainda sentia o calor do braço de Thorn ao redor de sua cintura, um escudo efêmero contra o frio que se instalava em seus ossos. Mas agora ele a soltara, forçado a recuar pelo círculo de anciãos que se fechava ao seu redor. Os anciãos, com suas peles enrugadas e olhos turvos pela sabedoria de séculos, murmuravam em tons graves, suas vozes como o rosnar distante de lobos nas ravinas. O mais velho, Garrick, ergueu-se de sua cadeira entalhada em osso de urso, a barba grisalha pingando água da chuva. Seus olhos fixaram-se em Thorn, com uma autoridade inabalável. "As leis do clã são claras, meu rei", disse ele, a voz rouca ecoando pelo salão abafado. "Os tratados de sangue com Noctumbra foram selados por nossos ancestrais para evitar o banho de sangue que quase destruiu Eldória. A serva Elara foi prometida em troca de paz. Rejeitá-la agora significa guerra, e nossas matilhas já enfraquecem com as secas nas florestas." Thorn cerrou os punhos, as veias saltando em seus antebraços musculosos, garras se alongando involuntariamente e cravando-se na madeira do estrado. Seus olhos âmbar flamejavam, fixos em Draven, que permanecia imóvel no centro do salão, uma estátua de gelo vivo. O rei vampiro observava tudo com uma calma predatória, os lábios curvados em um sorriso sutil que revelava o brilho de suas presas. Ele não interferia. Deixava as tradições Lycan se entrelaçarem como correntes ao redor de Thorn. "Ela não é propriedade", explodiu Thorn, sua voz um trovão que fez as chamas das tochas tremularem. Ele se virou para Elara, o olhar suavizando por um instante, carregado de uma dor crua que a fez engolir em seco. "Diga a eles, Elara, diga que seu coração é livre, que não há laços de sangue que possam forçá-la." Elara deu um passo à frente, o vestido encharcado colando-se à sua pele como uma segunda camada de vulnerabilidade. Seus cabelos castanhos grudavam no rosto, e ela os afastou com mãos trêmulas, sentindo todos os olhares sobre si, os Lycan curiosos e protetores, os vampiros frios e avaliadores. Seu peito apertava com o peso do amor que nutria por Thorn, um fogo selvagem que a aquecera nas noites solitárias de varrer os salões. Mas agora, sob o escrutínio de Draven, algo novo se agitava. Um frio intrigante, como o toque de uma mão invisível traçando sua espinha. Eu amo Thorn", sussurrou ela, a voz ganhando força apesar das lágrimas que embaçavam sua visão. "Ele me salvou da solidão deste forte. Não sou moeda para alianças frias. Minha família pode ter me vendido, mas meu coração não se rende." Um murmúrio percorreu o salão, mas Garrick ergueu a mão, silenciando-o. "Amor não anula o dever, criança. Os vales amaldiçoados sangram com as guerras passadas. Se Noctumbra atacar, nossas florestas ancestrais virarão cinzas, e o Forte de Prata cairá como folhas no outono." Draven finalmente se moveu, seus passos silenciosos sobre o chão de pedra úmida, ecoando como um sussurro na mente de Elara. Ele se aproximou dela, ignorando o rosnado baixo de Thorn, e estendeu a mão enluvada, os dedos longos e pálidos pairando a centímetros de seu braço. O ar ao redor dele parecia mais frio, carregado de um perfume sutil de jasmim noturno e sangue antigo, que invadiu as narinas de Elara como uma sedução indesejada. "Venha comigo, Elara", murmurou ele,
a voz um veludo escuro que envolvia suas palavras, baixa o suficiente para que só ela ouvisse. Seus olhos carmesins a perfuravam, hipnóticos, despertando imagens proibidas em sua mente. Salões de mármore negro em Noctumbra, onde a lua eterna iluminava leitos de seda vermelha, e toques que prometiam um prazer eterno, além da dor mortal. Não como prisioneira, mas como igual. Eu vi sua força quando você estancou o ferimento de Thorn. Imagine o que poderíamos criar juntos. Uma rainha ao meu lado, quebrando as correntes que nos prendem. Elara recuou instintivamente, mas o calor de Thorn a ancorou, sua mão agora em sua nuca, os dedos entrelaçando-se em seus cabelos molhados, com uma possessividade que a fez estremecer. O toque dele era fogo, contrastando com o gelo de Draven, e por um momento ela se inclinou contra o peito largo de Thorn, inalando seu cheiro de terra e fúria primal. Ela fica, rosnou Thorn, puxando-a mais para si, seu corpo tenso como uma corda esticada. Seus lábios roçaram sua têmpora, um beijo urgente e desesperado que enviou ondas de calor por sua espinha. Eu desafiarei os tratados se necessário. Lutarei por cada centímetro de seu sangue. Mas Draven não recuou. Em vez disso, ele inclinou a cabeça, os cabelos prateados caindo como uma cortina de geada, e seu sorriso se aprofundou, revelando uma fome que ia além da política. Desafie, lobo, mas saiba que o tempo joga a meu favor. Esta noite, sob a lua crescente, os rituais de Notumbra a chamarão. Seu sangue canta para mim, Elara, uma linhagem pura, esquecida nas vilas, mas destinada às sombras eternas. Os anciãos assentiram, e Garrick proclamou: a serva partirá ao amanhecer escoltada. A aliança será selada, ou o sangue de Eldória manchará as montanhas. Thorn uivou de raiva, um som que reverberou pelas paredes do forte, fazendo as vigas tremerem. Ele arrastou Elara para as sombras laterais do salão, pressionando-a contra uma coluna de pedra fria, seus corpos colados na urgência do momento. Seus lábios capturaram os dela em um beijo feroz, faminto. As mãos traçando as curvas de sua cintura com uma paixão que a deixou sem fôlego. Era um adeus não dito, um juramento de luta, e Elara se entregou sentindo o gosto salgado de lágrimas misturar-se ao dele. Eu não os deixarei te levar, sussurrou ele contra sua boca, a respiração quente e irregular. Fuja comigo esta noite, para as ravinas profundas. Seremos livres. Mas enquanto o beijo se prolongava, Elara sentiu o olhar de Draven sobre eles, um peso gelado que a atraía como o abismo. A chuva lá fora amainava, revelando as estrelas frias sobre as montanhas enevoadas, e ela soube que a escolha se aproximava como a aurora inevitável. O amor por Thorn era sua âncora. A promessa de Draven, um veneno doce que se infiltrava em suas veias, prometendo um destino além da servidão, ou uma queda eterna nas trevas de Noctumbra. O forte parecia sufocá-la agora, as sombras alongando-se como garras, e o coração de Elara se dividia, rasgado entre o calor da matilha e o chamado gélido da noite. A noite caíra sobre o forte de prata como um manto de veludo negro, rasgado apenas pelo brilho prateado da lua crescente que se erguia acima das montanhas enevoadas. O vento uivava pelas ravinas, carregando o cheiro de pinheiros úmidos e terra remexida, enquanto a chuva fina persistia, transformando os caminhos de pedra em riachos escorregadios. Elara seguia Thorn pelas escadarias laterais do forte, o coração martelando em seu peito como o eco de um tambor de guerra. Seus dedos entrelaçavam-se aos dele, quentes e calejados, um laço frágil contra o frio que se infiltrava em cada fresta das muralhas antigas. Eles desceram para as masmorras inferiores, um labirinto de túneis escavados na rocha viva, iluminados por tochas que chiavam contra a umidade. O ar era mais denso ali, carregado de mofo e o sussurro distante de água pingando das fissuras no teto. Thorn a puxou para uma alcova escondida, uma pequena câmara forrada com peles de lobo puídas, onde ele costumava se refugiar após as caçadas. Seus olhos âmbar brilhavam na penumbra, ferozes e vulneráveis, refletindo o conflito que o dilacerava. Não podemos esperar o amanhecer, murmurou ele, pressionando-a contra a parede fria de pedra,
seu corpo largo a envolvendo como um escudo vivo. O calor de sua pele irradiava através da camisa fina, contrastando com o tremor que percorria o corpo esguio de Elara. Seus lábios roçaram os dela novamente. Um beijo mais lento agora, carregado de desespero e fome. Os anciãos vigiam as portas. Mas há uma passagem secreta nas ravinas, conhecida apenas por mim e pelos caçadores mais leais. Partiremos ao meio da noite, para as florestas profundas. Lá ninguém nos encontrará. Elara se entregou ao beijo, suas mãos subindo para enredar-se nos cabelos negros desgrenhados dele, inalando o aroma almiscarado que a fazia se sentir viva, selvagem. O toque de Thorn era fogo puro, suas palmas grandes traçando as curvas de sua cintura, descendo até as ancas com uma possessividade que a fazia arquear contra ele. Ela sentia cada músculo tenso de seu corpo, marcado pelas cicatrizes de batalhas passadas, e um gemido baixo escapou de sua garganta quando ele mordeu suavemente seu lábio inferior, um rosnado primal vibrando em seu peito. "E se nos pegarem?" sussurrou ela contra sua boca, a voz trêmula de medo e desejo entrelaçados. Seus olhos verdes, úmidos de lágrimas não derramadas, encontraram os dele. "Os Lycan me veem como traidora agora. E Draven. Ele me olha, como se já me possuísse." Thorn congelou por um instante, a fúria reacendendo em seu olhar. Ele a ergueu nos braços com facilidade, deitando-a sobre as peles macias, seu peso sobre ela uma âncora reconfortante. "Draven é veneno, Elara. Frio e calculista, ele te usaria para seus rituais sombrios, para fortalecer sua linhagem amaldiçoada. Eu te amo com o sangue da matilha, com a selvageria que nos une." Seus dedos deslizaram sob o vestido encharcado dela, traçando a pele macia de sua coxa, enviando arrepios de prazer que a fizeram ofegar. Ele beijou seu pescoço, os dentes roçando a pulsação acelerada em sua veia, um lembrete sutil de sua natureza predatória. "Deixe-me te mostrar o que é ser desejada de verdade, não como uma rainha distante, mas como minha igual nas noites eternas de Eldória." O corpo de Elara respondia a ele instintivamente, o calor se espalhando por suas veias como um elixir proibido. Ela arqueou as costas, puxando-o mais para si, seus beijos se tornando urgentes, as mãos explorando os contornos firmes de seu torso. Por um momento, o mundo se resumia àquele refúgio escondido, o crepitar das tochas, o sussurro do vento lá fora e o ritmo sincronizado de suas respirações ofegantes. Thorn murmurava palavras de amor em sua orelha, promessas roucas de uma vida juntos nas florestas ancestrais, longe das intrigas dos clãs. Mas mesmo no êxtase crescente, uma sombra se insinuava em sua mente. O olhar carmesim de Draven, hipnótico e prometedor de mistérios que Thorn nunca poderia oferecer. Um ruído distante os interrompeu, passos ecoando pelos túneis, seguidos de vozes abafadas. Thorn se ergueu bruscamente, os sentidos aguçados como os de um lobo farejando perigo. Ele ajudou Elara a se levantar, ajustando o vestido dela com mãos trêmulas. "Fique aqui", ordenou, mas ela balançou a cabeça teimosa. "Não sem você." Eles emergiram da alcova com cautela, esgueirando-se pelos corredores sombrios até uma fenda na parede que levava de volta ao salão principal. O forte estava inquieto agora, com guerreiros Lycan patrulhando as muralhas sob a lua crescente, seus uivos baixos ecoando como lamentos. No pátio central, sob a luz trêmula de lanternas penduradas, Draven esperava sozinho, encostado em uma coluna de pedra como uma sombra viva. Seus cabelos prateados capturavam o luar, e seus olhos vermelhos varriam a escuridão com precisão letal. Ele parecia sentir a presença deles antes mesmo de vê-los, virando-se com uma graça felina. "Fugindo como ratos nas ravinas?" zombou ele, a voz um sussurro sedutor que cortava o ar úmido como uma lâmina. Seus lábios se curvaram em um sorriso que misturava diversão e ameaça, revelando as presas afiadas. "Thorn, sua selvageria é tocante, mas fútil. Os rituais de Noctumbra já começaram em sua mente, Elara. Sinto o chamado do sangue em você." Thorn avançou rosnando, as garras se alongando em punhos cerrados.
Afaste-se dela, sugador de sombras, ela não é sua. Mas Draven ignorou-o, seus olhos fixos em Elara, que permanecia semi-escondida nas sombras. Ele estendeu a mão novamente, não com força, mas com uma promessa sutil. Venha até mim, pequena serva. Não por dever, mas por curiosidade. Sinta o toque da eternidade. Frio como a neve das montanhas, mas ardente como o sangue que corre em suas veias. Eu posso te dar poder, não apenas amor cego. Elara hesitou, o coração dividido entre o calor protetor de Thorn e o fascínio gélido de Draven. O vento uivou mais forte, carregando flocos de neve precoce das picos distantes, e ela sentiu um puxão em seu peito, como se as estrelas de Noctumbra a chamassem. Thorn a puxou para trás, mas o olhar de Draven a prendia, despertando um desejo confuso, sombrio. A lua crescente subia mais alto, e o forte parecia encolher ao seu redor, as muralhas ecoando com o inevitável confronto que se aproximava. Enquanto os três se encaravam na penumbra, um arauto surgiu correndo do portão principal, o rosto pálido sob o capuz encharcado. "Meu rei!" gritou ele para Thorn. "Espiões de Noctumbra foram avistados nas bordas das florestas. A trégua pende por um fio." Draven riu baixinho, um som que gelou o ar. "Ou o começo de uma nova era. Escolha sabiamente, Elara. O amanhecer traz não só luz, mas destino." Thorn apertou a mão dela com força, mas Elara sentiu o abismo se abrir sob seus pés, o amor por ele colidindo com o chamado irresistível das trevas. A neve começava a cair agora, fina e impiedosa, cobrindo o pátio como um véu de segredos, e ela soube que a noite mal terminara. O triângulo de desejo, lealdade e poder os arrastava para o coração da tempestade. A neve caía agora em flocos densos, tecendo um véu branco sobre o pátio do Forte de Prata, que transformava o caos em um silêncio opressivo. O vento uivava pelas ravinas como um lobo faminto, carregando o cheiro de gelo e pinheiros congelados, enquanto as lanternas tremulavam nas muralhas, lançando halos dourados que lutavam contra a escuridão. Elara sentia o frio se infiltrar em sua pele, mas era o peso dos olhares, o feroz de Thorn e o hipnótico de Draven, que a congelava por dentro. Seu coração batia descompassado, dividido entre o calor primal do homem que amava e o abismo sedutor que a chamava. Thorn a puxou para as sombras de uma torre adjacente, seu corpo uma muralha de músculos tensos contra o dela. Seus dedos quentes apertavam sua mão, mas havia uma urgência em seu toque, como se ele soubesse que o tempo escorria como neve derretida. "Não ouça suas mentiras", rosnou ele baixinho, os olhos âmbar flamejando na penumbra. Seu hálito quente roçava o rosto dela, misturando-se ao aroma almiscarado de sua fúria. "Os espiões são uma distração. Ele quer te desestabilizar, te fazer duvidar de nós." Elara engoliu em seco, o peito apertado pela dúvida que Draven plantara como uma semente venenosa. Ela ergueu a mão livre, traçando a cicatriz em sua mandíbula, um lembrete das batalhas que o moldaram. "Eu te amo, Thorn. Mais do que as estrelas amam a lua, mas... E se os anciãos estiverem certos? Se minha partida salvar Eldória, não quero ser a causa de uma guerra que destrói tudo que você construiu." Ele a virou de frente para si, as palmas grandes emoldurando seu rosto, os polegares limpando as lágrimas frias que escorriam por suas bochechas sardentas. Seus lábios capturaram os dela em um beijo urgente, profundo, que a fez se derreter contra ele. Era um beijo de posse e desespero, sua língua explorando a dela com uma fome que a incendiava, as mãos descendo para apertar sua cintura, puxando-a mais perto, até que não houvesse espaço entre seus corpos. Elara gemeu baixinho, as unhas cravando em suas costas através da camisa úmida, sentindo o pulsar de seu desejo como um eco do dela. Por um instante, o mundo se dissolveu. Só existia o calor dele, o gosto salgado de sua pele, o rosnado baixo que vibrava em seu peito como uma promessa selvagem. "Você é minha salvação, não minha ruína", murmurou ele contra sua boca, a voz rouca e entrecortada. Seus dentes roçaram o lóbulo de sua orelha, enviando arrepios por sua espinha. "Fuja comigo agora. As ravinas nos esconderão até o amanhecer. Lá nas profundezas das florestas ancestrais,
Eu te farei minha de verdade, sob a lua que testemunha nossos juramentos. Mas antes que ela pudesse responder, um vulto surgiu das sombras. Draven, silencioso como a neve que caía, seus olhos carmesins cortando a noite como lâminas. Ele parou a poucos passos, a capa negra se fundindo com a escuridão, mas sua presença era uma força palpável, gelada e irresistível. Seus cabelos prateados brilhavam sob o luar, e um sorriso sutil curvava seus lábios, revelando o brilho de presas que prometiam prazer e dor entrelaçados. Que tocante, disse ele, a voz um sussurro sedutor que serpenteava pelo ar, ignorando o rosnado imediato de Thorn. Seus olhos se fixaram em Elara, hipnóticos, como se ele pudesse ver através de sua alma. Amor de lobos é cru, impulsivo. Mas eu ofereço eternidade, Elara. Um laço de sangue que transcende a carne mortal. Sinta-o. Ele estendeu a mão, e um frio sutil a envolveu, como o toque de dedos invisíveis traçando sua nuca. Imagens invasoras piscaram em sua mente. Salões de Noctumbra, com tetos abobadados de obsidiana e leitos de veludo carmesim, onde toques frios se aqueciam com o fogo do desejo proibido. Elara recuou contra Thorn, mas o puxão era real, uma corrente invisível que a atraía para o vampiro. Seu corpo traía-a, um formigamento se espalhando por sua pele, misturando medo e uma curiosidade sombria. Pare, sussurrou ela, a voz trêmula, mas Draven só inclinou a cabeça, o sorriso se aprofundando. Você sente, não é? O chamado do seu sangue. Sua linhagem não é de servos, mas de sombras antigas, diluídas nas vilas de Eldória. Eu posso despertá-la, te levar acima dessas correntes de servidão e selvageria. Venha comigo voluntariamente, e Thorn viverá. Recuse, e a guerra o consumirá. Thorn avançou como uma fera, as garras se alongando, pronto para atacar, mas um grupo de anciãos surgiu do portão liderados por Garrick, suas tochas iluminando rostos enrugados e determinados. Basta! Proclamou o velho, a voz ecoando como um trovão abafado pela neve. A serva partirá ao amanhecer escoltada por Draven. Qualquer resistência será traição ao clã. O caos irrompeu. Uivos de Lycan ecoaram pelas muralhas, guerreiros se posicionando em lealdade dividida, alguns ao lado de Thorn, outros hesitantes ante a ameaça de guerra. Thorn agarrou Elara pelo braço, arrastando-a para uma escadaria lateral que levava às muralhas externas. Agora, urgiu ele, sua respiração ofegante. Eles correram pela neve escorregadia, o vento chicoteando seus rostos, o forte se transformando em um borrão de sombras atrás deles. Nas ravinas profundas, onde as árvores ancestrais se curvavam como sentinelas congeladas, Thorn a pressionou contra um tronco musgoso, coberto de geada. A neve caía em seus cabelos, mas o calor de seus corpos os protegia. Ele a beijou novamente, mais feroz, as mãos subindo sob o vestido dela, traçando a suavidade de sua pele nua, acendendo um fogo que a fazia esquecer o frio. Seja minha esta noite, rosnou ele mordiscando seu pescoço, os dentes roçando perigosamente perto da veia pulsante. Elara arqueou contra ele, o desejo a consumindo, suas pernas se entrelaçando às dele em um abraço desesperado. Seus gemidos se misturavam ao uivo do vento, um ritual primal de amor e rebelião. Mas o som de cascos ecoou na distância, a comitiva de Draven, farejando sua fuga. Thorn praguejou erguendo-a nos braços, correndo mais fundo nas ravinas, onde as rochas se erguiam como dentes de um dragão adormecido. Elara se agarrou a ele, o coração rasgado. O amor por Thorn era sua chama, mas o chamado de Draven era uma maré gélida que a arrastava. A lua crescente assistia impassível, e enquanto a neve engrossava, cobrindo suas pegadas, ela soube que o amanhecer traria não salvação, mas a escolha final, entre o abraço quente da matilha e o beijo frio das eternas trevas de Noctumbra. O abismo se aproximava, e com ele, o destino que os uniria ou destruiria a todos. A neve caía impiedosa nas ravinas profundas de Eldória, transformando as árvores ancestrais em sentinelas fantasmagóricas,
seus galhos carregados curvando-se como se sussurrassem segredos antigos ao vento gélido. O ar era cortante, carregado de um frio que mordia a pele exposta, e o chão irregular de rochas e raízes congeladas tornava cada passo uma batalha. Elara se agarrava a Thorn, o corpo dele uma âncora de calor em meio ao caos, enquanto eles corriam pelas sombras das montanhas enevoadas. Seu coração martelava, não só pelo esforço, mas pelo turbilhão de emoções que a consumia. O amor ardente por Thorn, uma chama selvagem que a aquecia, e o puxão sombrio de Draven, como um veneno doce se espalhando em suas veias. Thorn a carregava nos braços com facilidade predatória, seus músculos flexionando sob a camisa rasgada pela fuga, o suor misturando-se à neve que grudava em sua pele bronzeada. Seus olhos âmbar varriam a escuridão, alertas como os de um lobo farejando a caça. Mais adiante, há uma caverna escondida nas rochas, murmurou ele, a voz rouca ecoando contra o rugido do vento. Lá poderemos nos abrigar até o amanhecer passar. Os vampiros odeiam a luz do dia. Draven não ousará nos seguir. Elara assentiu, pressionando o rosto contra o pescoço dele, inalando o aroma almiscarado de terra úmida e fúria primal que a acalmava. Seus dedos traçavam as cicatrizes em seu ombro, um lembrete das noites em que sonhara com toques como esse, livres da servidão que aprendia ao forte de prata. Mas o som de cascos ecoava mais próximo agora, abafado pela neve, como o trovejar distante de uma tempestade inevitável. Draven os perseguia, sua comitiva uma sombra letal cortando as ravinas. Eles alcançaram a caverna, uma fenda escura na face da montanha, protegida por vinhas congeladas e pedras cobertas de gelo. Thorn a depositou com gentileza no chão irregular, o interior da gruta iluminado apenas pelo luar filtrado pela entrada, lançando um brilho prateado sobre as paredes úmidas. O ar ali era mais abafado, carregado de mofo, e o eco distante de água pingando, mas o calor de seus corpos dissipava o frio. Ele a puxou para si imediatamente, as mãos grandes enredando-se em seus cabelos castanhos, úmidos e desgrenhados, enquanto seus lábios capturavam os dela em um beijo faminto. "Você é tudo para mim", rosnou ele contra sua boca, a voz vibrando com uma intensidade que a fez tremer. Seus dentes roçaram o lábio inferior dela, um misto de ternura e selvageria, enquanto suas palmas deslizavam por suas costas, traçando a curva de sua espinha sob o vestido puído. Elara arqueou contra ele, o desejo se acendendo como uma fogueira em seu ventre, suas unhas cravando em seus ombros largos. O toque de Thorn era fogo vivo, explorando cada centímetro de sua pele com uma urgência que apagava o mundo lá fora. Ela sentia o pulsar de seu corpo contra o dela, o calor de sua excitação pressionando-a, e um gemido escapou de sua garganta quando ele ergueu sua saia, as mãos calejadas acariciando a suavidade de suas coxas. "Thorn", sussurrou ela, a voz entrecortada pelo prazer que a invadia, os olhos verdes semicerrados encontrando os dele na penumbra. "Faça-me esquecer tudo, só nós aqui nesta noite." Ele obedeceu, deitando-a sobre o leito improvisado de folhas secas e peles imaginárias em sua mente, seu corpo cobrindo o dela como uma promessa de proteção eterna. Seus beijos desceram por seu pescoço, mordiscando a pulsação acelerada em sua veia, enquanto suas mãos desabotoavam o vestido com uma paciência feroz. A neve entrava em flocos isolados pela entrada, mas o calor entre eles era um escudo, seus movimentos sincronizados em um ritmo primal que ecoava os uivos distantes dos lobos nas montanhas. Elara se entregava completamente, as pernas entrelaçando-se às dele, o clímax se aproximando como uma onda irresistível, carregado de lágrimas e risos misturados, um juramento de amor que desafiava reis e tratados. Mas o êxtase foi interrompido por um riso baixo, gélido, que serpenteou pela caverna como fumaça. Draven surgiu na entrada, sua silhueta esguia recortada contra o luar, os cabelos prateados caindo como geada derretida. Seus olhos carmesins brilhavam com uma fome antiga, e ele não portava armas, apenas sua presença, uma aura de poder sombrio que fazia o ar gelar. A comitiva esperava do lado de fora, mas ele entrara sozinho.
confiante em sua superioridade. Que cena patética, disse ele, a voz um veludo cortante, avançando com passos silenciosos sobre o chão de pedra. Seus lábios se curvaram em um sorriso que revelava presas afiadas, mas havia algo mais em seu olhar. Não só posse, mas uma admiração relutante pela paixão crua diante dele. Amor de lobos cru e efêmero. Mas você, Elara, merece mais do que isso. Seu sangue clama por mim, por uma eternidade onde o desejo não se apaga com o amanhecer. Thorne se ergueu como uma fera, nu e furioso, posicionando-se entre Elara e o vampiro, as garras alongadas e os dentes à mostra em um rosnado que reverberou pelas paredes da caverna. Você não a tocará, urrou ele, o peito arfando, o corpo ainda marcado pelo suor do momento interrompido. Fuja enquanto pode, sugador. O sol nascerá em breve e sua luz te reduzirá a cinzas. Draven inclinou a cabeça, imperturbável, seus olhos desviando-se para Elara, que se enrolara no vestido rasgado, o coração disparado pela mistura de vergonha e raiva. Escolha, pequena, murmurou ele, estendendo a mão pálida, os dedos longos como garras de sombra. Venha comigo, e pouparei Eldória. Seja minha rainha, e eu te darei o poder de quebrar essas alianças antigas. Ou fique com ele e veja as florestas queimarem em uma guerra que nenhum de vocês sobreviverá. Elara se levantou devagar, o frio da caverna agora penetrando sua alma dividida. Ela olhou para Thorne, o homem que a vira além da servidão, que a tocara com fogo e vulnerabilidade. Seus olhos âmbar suplicavam, cheios de uma dor que a partia. Então virou-se para Draven, cuja beleza letal a atraía como um abismo, prometendo mistérios e força, mas sem o calor que Thorne lhe dera. Não, disse ela, a voz firme apesar do tremor, dando um passo para trás, ao lado de Thorne. Meu coração é de Eldória, de Thorne. Seu chamado é ilusão, um frio que me congelaria. Eu escolho o calor da vida, não a eternidade vazia. Draven congelou, o sorriso se desfazendo em uma máscara de fúria contida. Seus olhos vermelhos flamejaram, mas ele recuou um passo, o primeiro sinal de hesitação. Tolo erro, sussurrou, mas sua voz carregava uma nota de respeito relutante. A guerra virá então. Mas lembre-se, as sombras sempre voltam. Ele se virou, desaparecendo na neve como uma miragem, deixando apenas o eco de seu riso e o rastro de pegadas que o vento logo apagaria. Thorne a envolveu em seus braços, o alívio misturando-se ao desejo renovado, seus lábios encontrando os dela em um beijo que selava sua vitória. A aurora rompia no horizonte, tingindo as montanhas de rosa pálido. E enquanto os primeiros raios tocavam as ravinas, Elara soube que o amor deles era a verdadeira aliança, uma chama que iluminaria Eldória contra as trevas. Anos depois, nas florestas ancestrais, longe do Forte de Prata, Elara e Thorne construíram uma vida de selvageria e paixão, seus filhos correndo entre as árvores sob a lua cheia. As guerras com Notumbra vieram e foram, mas o laço deles perdurou, uma história sussurrada nas matilhas, como prova de que o coração, mesmo humilde, podia conquistar reis e sombras.